I'm down for you, alright. Yeah, I'm down for you. I'm down, down. I got a new boy and the nigga tramp. Hello, nigger. What you niggin' about? What you niggin' about? What you niggin' about, lol? Yeah, agora posso jogar tipo sem ter problemas que os meus pais sabem. Tipo, os meus pais deixaram. Porquê? O Porto vai jogar contra quem? Diz-me. O Porto vai jogar contra quem? Oh, a sério? A sério, não podes, não pode jogar. Por favor. Come on, há tempo que eu tenho saudade de jogar bué contigo, tipo, não em vez de uma hora, não em vez de meia hora, para ir uma hora inteira, basicamente quase uma noite inteira. Queres? Por favor, tu podes ouvir, tipo, relato, podes ouvir os teus pais a falar sobre my own vehicle to my life. Come on, quero jogar contigo muito tempo. Sim, tu sim. Sabes que o oitavo ano é o ano mais lixado? Ah, já sei para que curso é que eu vou. Já sei para a profissão é que eu vou. LOL. Palhaço. Não, os meus pais vêm. Não é viciar, mas tipo. Como é que se diz? Tipo, não é viciar, mas tipo. Eles convenceram-me, pronto, convenceram-me a ser piloto. Ganho 65 mil euros por ano. Por isso ganho 5 mil euros por mês. Espera aí, eu tenho uma dica. Não vais contra tu, por favor. Não vou contra? LOL! Finalia! Neve, só tu. Neve. Sério? Yeah, claro que não, burro. Estás a ver o meu live? O que o piloto é a mesma coisa que o piloto, tipo, ele é que está a ver se o coisa não faz merda. É verdade. Mas eu, olha, sabes quanto é que custou o curso? Aqui em Luxemburgo? 61 mil euros. Os meus pais dizem que vou pagar. Aí eu a da cara, Jesus. Oh, é uma nova. Ah não. Aí pronto. Mas tipo, até parece fixe. Tipo, não trabalho todos os dias e vou viajar às vezes para países, tipo, eu às vezes não vou e volto, mas tipo, fico uma noite a dormir e posso conhecer tipo países, estás a ver? Não, mas o curso é patrocinado pela Luxair, eu não vou para a Ryanair, lol. Não, eu vou para Luxair, ganha-se bem, é o que se ganha, o amo cá estava a ver os as coisas. O que tu já tens qualquer coisa porque é que queres ser? Não quero ser um trolha. A sério? Estás a brincar comigo, não estás? Existe o trabalho, eu também muito brincar. Em que ano? Tu dormes e ganhas. Não. Não é, nós também gozámos, mas tipo, vai haver um trabalho a sério. Isto não é um trabalho mesmo a sério. Mesmo que se ganhe muito, não é preciso. Muito coisa, não é preciso muito para saber, não preciso de nenhum curso, mas tipo, nós dois sabemos que vamos pôr qualquer coisa a sério. Ainda por cima, no país que estamos, nós dois temos boa da sorte pelo país que estamos, tipo, ainda por cima, quantos que nossos pais ganham, tipo, já, yeah. Tipo, nós temos boa da sorte. Nós no país que estamos, podemos ser tanta coisa, tipo. Estás a ver o meu live? Oh.
Cala. Vou tirar um ninho. Cala. Estás a ver uma live? Jesus, o E ganha 500, ele ganha 1 milhão. Mas imagina quantas doações é que o gajo recebe. Tipo, estás a ver, há sempre uma musiquinha, não há? E aquela música nunca mais acaba. Está sempre a dar outra doação. Já, yeah, mas tipo, 2 euros. A música demora para aí uns 5 segundos. 5 até 5, 10. Ganha para, sei lá, ganha para aí 20 euros por segundo. Ou por minuto. Mas tipo, estás a ver? Se for um dia bom. Estás a ver uma live? Ou... Eu gosto sempre que as pessoas vejam uma live. Hoje foi a Remix. Uou. Estou a virar, né? Rift, alguém usou o Rift? Estou a ver, opa, eu moço. Eu quero ganhar o jogo. Ai, que susto! Estou a batir. O gajo apareceu do nada. Palhaço, anda cá. Agora tá. E o gajo é mau. O gajo só sabia dar tiros. Toma. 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 O gajo está morto. O gajo não morre. És mau. Desista. Morrer. O gajo constrói. Mano. Ah, agora constróis, és agora o rei, palhaço. Ei, vou morrer. Vou morrer. Até logo! Basei, high ground. Matei. Toma aí, palhonço. Eu tenho 3 vidas e ele bate a medes. E assim um shield, boa. Big shield. Eu estava a jogar double pump. O gajo é burro. O gajo só pode ser burro. Estás a ver uma live ou não? Ah. Acho que estou a ver alguém. Susto! Ouvi um rift e um tiro de sniper ao mesmo tempo e saltei, mas tipo, não era a minha beira. Porque eu tenho 75 de vida e 75 shield e 3 de vida. Lol. A minha voz é boa desta estúpida. Tipo, eu ouço a minha voz de uma forma diferente. Tipo, tu ouves a minha voz assim, mas ouço a minha voz tipo é da calma. Eu a falar, não sinto a minha voz como tu a ouves. E yeah, por acaso. Então, sou assim, o doutor. Lol. Dual pistols agora é diferente, lol. Quem é que está a ver? 3 pessoas a ver uma live, sou famoso. Dá-se bem. E ah, isto dá. Ah, não dá aqui, foda. Porquê já esteve aqui? Porquê que os gráficos parece que melhoraram? Porquê que eu estou com a ideia que os gráficos melhoraram? Quero matar este gajo. Obrigado, eu não quero matá-lo. Obrigado. Telu!
maninho. Onde é que é o maninho? Falhei. Sou mal. Este gajo está a meter os braços pelos braços. Então, maninho. Então, pronto, és construtor, és bobo. Morreu. Veja, é burro. Isso. Caí. Oh, não acredito, olha como é que eu morri. Aconteceu a mesma coisa que aconteceu ao Miz. Eu pus uma escada e eu caí. Tipo, a escada deu um bounce. Quem? Dou-te a spamar. Spamate, lol. Spamate. E não é MTV My Cribs, é MTV Cribs. Bora jogar o quê? Playground? Queres ir Playground? Bora Playground, mas eu tenho de cagar rápido. Bora, Playground. Vai, olha, tu jogas em Builder Pro ou Combat Pro? Builder. Vai Combat e eu vou Builder Pro, ok? Já vem. Ai, vi só o Smike ao real. Estou com grande borbulha. Estás a ver no meio das sobrancelhas, tipo onde tinha a mão na sobrancelha. Oh, olha, vais Combat Pro então? E eu vou Builder. Assim é mais difícil para nós dois. Queres? Pronto, vem por isso. Pronto, eu vou pôr em Builder Pro. Estou a lagar, outra vez. Builder... Pronto, Builder Pro. Oh, Jesus. Quando estiveres pronto, tipo, começa-te a habituar, mas quando estiveres pronto, diz-me. Boa. Já habituaste? Ah, alô. Tu já jogaste com isso, não jogaste? Once you go black, you never go back. I love Africa. Não acabaste de dizer nada sobre a minha piada muito racista. Oh, eu queria construir um chão e eu construí sem querer. Não, queria construir uma escada e construí sem querer um chão. Yeah. Não, se quiseres mudar, muda. Tipo, queres mudar? Não, porque é muito racista. Está-se bem. Ok. Vou usar do o quê? Vais usar o quê? Double! Double! Labrego do caralho. Eu não sou a Soraya! E a mãe, tive tantas saudades tuas. Só me queres me lamber-te. Thank you, Grappler. Não quero. Kiki, amas-me, estás a conduzir. So you never ever leave from beside me. Já queres ir lá lutar? Olha, podes mudar se quiseres de volta. Tipo, népia, não vale a pena. Está-se bem? Oh, mas ia pop that ass. Ei, ei! Eu estou a ver,
Hã? Estou a ver, não é por elas. Fedeu por tu. Sabes que eu fico irritado quando tu dizes pobelas? Oh, Népia, mas a sério, se estás a falar, vais falar português, ao menos fala direito, Leandro. Tipo, a sério. Coisa que eu detesto é pessoas. Pessoas que nascem em Portugal e falam. Ei, olha para o bobelo. Apetece-me dar logo um murro. Bruh, mas tens os pais portugueses. Para me dar tiros às minhas coisas. Olha para o céu. Alô! Não. Bitch, nigger, oh shit, bitch, não consigo sair. Nigger. Sexy nigger! Ai, tu manda ui! Ai, Jesus! Milk tits! Não, o que disseste? Não, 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 não! O que é que acabei de fazer? Eu não vou saber o vídeo onde é que estás. Ah, tá assim. E toma, maninho. Yeah, por acaso não tenho muita vida. Quer dizer, não tenho uma. Onde é que estás? Que isto é logo! What? What? O que fizeste? What the fuck? Onde é que está? I still see yours. Diz o meu luto. Para tudo o que construímos. Bora fazer uma build battle como eles fazem a sério. Tipo, como nós estamos ao mesmo tempo. Faz um rocket ride. Faz aí um rocket ride. Espera aí, olha. Estou mesmo aqui, estou aqui mesmo. Não, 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 não. Deixa eu descer. Não, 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 não. Ok, para tudo. Olha aí, olha aí, olha aí. Não estou a notar. Para tudo o que nós construímos. Lol, sério. Tens uma scar? My score, my score, my score, my score, my score, my score, my motherfucking score. Tu compraste aqui. Ei, só estou. Espera aí. Preciso de metal. My score, my score, my score, my score, my score, my score, my motherfucking score. My nuts, my nuts. I'm these nuts. Comprar isto. Comprar isto. Ringo, my gun has a gun. Hey, tu, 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 tu. Bora arranjar materiais. Say 1, 2, 3, all the boys laugh at me, but they don't really know that my dad owns a gun. Ei, tu, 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 tu. Que musiquinha, por acaso? Wege? Olha aí, olha aí! Nigger, dam, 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 nigger. Battle Royale, tu, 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 tu. Ok, bora dar build battle. You're disrespecting a future military, como é que é? Queres um mini shield? Toma aqui, toma. Onde é que estás?
Como é que estás? Eu estou aqui, mas está-se bem. I said 1, 2, 3, all the boys laughing at me, but they don't really know that my dad owns a gun. Hey. E a mim, eu sou a pessoa com mais sorte que tu conheces. Tipo, faz ganda kills. Tem aqui o Big Shield para ti se quiseres. Não é, eu já tenho isso. Ah, que se lixo. Não preciso de uma scar. Quanto se tem? Não vou dizer. Não, por acaso nem sequer. Não, eu não vou usar C4. Não é pena, sou assim. Lol, double grub. Double trouble. A battle royale. Cramps. Cancelers. Canceler, não sei. Bora começar ou não? I say 1, 2, 3. Boy, fuck that shield. Não, fold that shield. Bah. Nah, não faças isso, eu te morro. Just me, nigger. Estou a partir isto, este building. Olha o Chuck Chug, lol. Lol, eu não te vi, mas eu sei o que é que fizeste. Ui, gente! Olha aí! Que susto! Abre a porta! Pistol Smike, olha! Lol, és burro! Abre a porta para tu ires para lá! Não acredito, tem um Chuck Chuck lá dentro! Não acredito que aconteceu isto! Desculpa! Não, mas eu pensava que ias entrar! Hi, visto! O Destiny está agora de graça, não é? O Destiny 2 ou qual é? É bom. Dá para jogar. Ah, pois, eu já joguei isso. É, mas tipo, pode comprar, mas tipo, né? Está um Chuck Jug lá embaixo, está um Chuck Jug lá embaixo. Negar, eu deito-os. Negro, negro, negro. Lembras quando eu jogava no PC? Eu sou por acaso os boy da bom a jogar no PC. Admite. Não, só abri um lama. Cancro! What the fuck? Loud em casa, loud em casa. Imagina. Conhece o loud em casa? Ok, fico neste lado. Lol. Já sei o que. Só agora é que eu descobri o que é. Não, deixa isso assim. Só agora é que eu descobri o que é. Autista. Autismo. Mas tu andaste todo o ano a dizer isso. E eu sempre perguntei e tu nunca disseste nada. Ok. Quando tiverem zero. Lol, é burro. Lol. Não. Nigger. Nenhum. Aconteceu mesmo! Eu não acredito! O gajo mitou! Afinal não vou mudar de casa. Onde é que estás? Oi, estás aqui!
Toma aqui minis, toma aqui minis. Nigger, niggis, niggis. Não dá. Já, yeah, também. Bora, bora preparar-nos. Não. Bora. Tá aberta. Foda. Puxas. Bora. Oh no, it's retarded. Bora. O que é ansiedade? Desculpa aí, Bruno. Porquê? Hã? Mas conheceste em 2000 e... Olha, vem para o teu lugar. Faz isso. Faz isto. LOL. Salta. 3. Vai para outro lugar. Eu detesto esse busto. Desculpa, é que tenho cancro. Ok, em 40. 40. Oh, fogo, espera aí. Fiz mal. Não. Em 30. Não acredito. És um palhaço, Leandro. Não se faz isso, para. Bora online agora. Bora. Entrei, fui online. Eu não tenho PlayStation Plus. Espera aí, música, ok. Mas tipo, ontem eu estava a tentar pôr a minha playlist Spotify. Spotify. E tipo diz, tens de ter PlayStation Plus acesso. Tipo, mas eu como sempre que eu como é para o ano inteiro. Eu sei. Bora adulto. Kiss. Este é diferente porquê? LOL. Pumpernickel. Eu quero este. O que é que sei isto? Wild card, eu quero esse. Ixi, eu vou dar giro. Deixa-me dar um beijo. Oh no! It's retarded! Deixa 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Todos 10 segundos se não tiveres aqui mando vida à visitação. Bom. 2, 3, 4. Hi, what's up, nigger? Bora com a mesma skin, vai com esta. Leandro, qual que eu tenho? Qual que eu tenho? O que é que tenho? Ah, lol, pois. Lol. Tens a PlayStation Plus. Oh, esquece. Eu tenho um caso. Eu comprei. Estás a ver aqueles relógios que o Mario usava do Casio? Estás a ver? Aqueles relógios que o Mario tinha do Casio?
Sim, o relógio de que ele tem. Que era, tinha. Sabes que eu comprei um original, custou 60 paus. Foda. E há mesmo, só que reparei. Às vezes é esperto, Leandro. Ei, Jesus. Os meus pais não querem comprar jogos. Diz obrigado. Aquele palhaço, tipo, está-nos a dar boleia. Diz obrigado. Ah, xereca dizer obrigado. Bora mijar. Tenho de ir à mija. Yeah, por acaso é um lugar muito bonito. I say 1, 2, 3, all the boys laugh at me, but they don't really know that my dad owns a gun. Ei, tu. Eu nunca vou esquecer aquele quickscope do Today mid-air. Onde é que estás? Onde é que vais? Não vais para aí! Não, Leandro, não! É pá, vais morrer, oh Leandro! Ei, Snap, oh Leandro! És burro. What's up, nigger? Take your bitch. Dual pistols. What's up, nigger? A melhor coisa desse jogo é que podes partir tudo. Crocodiles are pretty scary too. Yeah! Agora vai dar easy. Tens uma scar agora? Ah, ok. Faz sentido. Crocodiles are pretty scary too. Lol. O fits me, daddy. Não, esse gajo eu curto. Eu curto o swagger. O gajo é tão racista, meu. O que é? O tipo. Tipo, não sei. LOL! E a máscara que ele tem? LOL! Ah não, isso é um Rita. Pois. Não. Ele fez um face reveal. Mas tipo, é preciso um código e eu sou muito burro para decifrar aquele código. Por isso todos, LOL. Por isso todos os dias vou para a cama com vergonha de adormecer. Gaja do corpo todo, caralho. Pega naquele shield à tua minha direita. Take your pitch. Outro shield, boa. Bitch, te fogou. Há tempo que eu não tenho. Desculpa, há muito tempo que eu não tenho uma kill de snap. Onde é que é o Rift mais perto? Olha, procurei na internet. Tenho um launchpad, tenho um launchpad, tenho um launchpad. Tá-se bem, então bora. Eles não vão nada. Anda aqui, estás pronto? Estás pronto? Anda, põe-te a minha, põe-te aqui. Boom, nigga! Não fomos tanto. Jesus Christ! Viste eu a voar? Eu voei, Jesus! I like turtles. Nunca ninguém vem aqui a esta casa. Tá aqui alguém? LOL! Ah, já tive aqui pessoas, já tive. Olha. Onde é que está agora? Ainda não tenho. E o que é que tenho? Pode ser usado mais 3 vezes, não é? Queres ir de longe de pé? Que o Ninja gosta tanto de aquele Andy?
Lo, isso. Ganda boa. Foi, pessoas já passaram aqui. Ei, Nep, eu tenho boas saudades tuas, mano. Porquê toda a gente agora anda a utilizar meu puto? Meu puto. Tipo, ontem o Jorge disse-me, anda a jogar meu puto. Lol. You can call, they can call me. A sério, nunca ninguém veio aqui. Sempre que eu passo aqui, é o fim do jogo, nunca ninguém está aqui. Diz-me um lugar no mapa que ainda não foste. Provavelmente houve um lugar que. Nunca houve um lugar tipo não te apeteceu ir. Desde que começou o update, ainda não fui eu, anda Snobby. Shifty, oh, Shifty não vale nada. Olha, bora a um lugar que tenha um nome, que eu preciso, falta mais um, já fomos a Flush, a Lucky Landing e a Fatal Fields. Bora até Salty. Pronto, é a nossa missão, ir até Salty sem morrer. LOL. Vamos morrer provavelmente logo no primeiro dia de batalha. Mas eu não percebo, eu sou grande jogador, tipo, eu não estou a dizer só porque sou mamuelo, mas eu até sou grande jogador. E eu morro sempre pelas coisas mais estúpidas. Eu perco sempre o high ground. Muito estúpido. Eu perco sempre o high ground de forma estúpida. Morte morrida. Isso é. Como é que chama-se? É mix. Something you can say to your dog, but not your girlfriend. Come! Eminem, faz uma música, o Killshot, vai para o Toy agora. Soul Tate is not a good diss, you look like KSI, motherfucker. O que é isto à nossa direita? Já no outro jogo isto estava partido. À nossa direita, isto aqui tem tipo uma casa, só que não tem tipo. Olha, estou a ver alguém lá em cima. Quero tentar snipar. Quero tentar snipar. Não mates, não mates, não mates. Ok, boa. Olha, hunting rifle, queres? Não, não, não. Queres aqui uma hunting rifle? Queres? Queres? Boa. Eu tenho. Anda lá, por favor, acaba a missão. Já se acabei. Bora aqui a luta, bora nos meter. Vamos ser aqueles palhaços. Bitch! Nigga! Morreu, por favor. Quase. LOL. Onde? É noob, é noob. Não, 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 não. No skin. Apanhado outra vez pelo. Não, por favor, não me deixe! Oh, lixa, filho da grande. Isto detesto. Mata! Ai, olha! Ai, falhaço! Ai, mano! És um manco! Eu sou um manco. Estou brincando, estou brincando. Mas eu pensava que ela era mesmo no skin. Eis! Eu tipo nem sequer construí. Parabéns para você, fez entender que a paixão não é você. Obrigado por ter mostrado amor falso. Eu vou meter um lachrimoji. Estás a ver a minha 02? E pronto, discutimos da merda. E pronto. Tenho novo coisa. Entra na minha parte. Solta-te. Liberta-te. A tua prima é toda boa, por isso eu não vou a cagar. Não sei. Oh, wait, night, não acredito. Toda a noite. Tu primeiro coisa. Mas porquê toda a gente gosta dessa música? Tipo, acha que gostas dessa música? Logo, porquê é que chamaste Maria Leal? Porque tu não queres chamar o nome dela? LOL.
Porquê que eu não consigo mandar? Eu mandei-lhe um snap, tap to retry. Ela bloqueou-me. Não, a neta que estava a ler uma bosta. Espera aí, que neta é que eu tenho? Sou falhou muito bem. Lol, a sério? Ela está a escrever, deixa eu ver o que é que ela vai escrever. Hã? Nem quero ver, vou mandar para o caralho. Hello! Hi nigger! Bora para onde? Obrigado. Ah pois, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Haunted Bills. Se pudesses conhecer uma celebridade, quem é que escolhias? Keith Mandela. A sério? Agora a sério. Agora a sério. Não. LeBron James. LOL, para aí. Falhei, viste? LeBron James. When you try your best, but you don't succeed. When you catch what Yoi, you want. uma cara. Yoi, eu tive dois Ouvi shifts. alguém a usar um Rift, estás a ver Rift a go? Um tchic-tchic. Estou a ouvir! Ai, I'm sorry, tem que ter shifts. O que é que eu estou a ouvir? Ai! Foda-se da puta. What the fuck, o que é isto? Anda aqui! O que é isto? What? É um puzzle do Jigsaw. Yeah! Ok. É o puzzle do Jigsaw. Que susto! Obrigado. Parece um Rift a Go. About a Rift a Go, Rift a Go. Puzzle do Jigsaw, Jigsaw. Conhece o Jigsaw? Yeah, apanhei. E tu? Vou até me cansar toda a noite. Ontem estávamos na vila e estávamos tipo, estávamos nos semáforos, sabes que há um trânsito lá. E estávamos tipo, estavam gajas, estás a ver, a dançar, isso tudo. Estavam a ouvir música. E nós fomos e. Para, agora sério. Nós fomos não, nós estávamos a ver, tipo, porque estava tão parado, tipo, não tinha já para onde ver, nos seus carros. E estávamos a olhar, tipo, eles tinham, tipo, um GPS, estás a ver, tipo, rádio, que se via o que é que eles estavam a pôr. Eu tinha Bluetooth e dava lyrics, estás a ver, o que eles subiam no telefone via-se no rádio. E estavam a pôr, sou liberta, isso, em francês, tipo, até os e era matrícula francesa, até os franceses. Ouve essa música. Por favor, guerra por Lol. Laisse-toi. Como é que é? Laisse-toi aller. É isso? Hã? olha uma besta. É Stephanie, porquanto tu não vês ici? Viens ici. Traz a tua irmã e o teu biquíni. Stephanie, toma uma burst. Vamos à la plaja se tiver calor. Lol, tens um shield. Vamos à la plaja se tiver calor. Vamos fazer uma. Como é que é? Qual é a diferença entre Silent Star e Star normal? Temos de ver. Tira agora uma foto da Scar assim e depois quando apanharmos uma Scar com silenciador vamos ver. Não, estou a falar de diferença entre Down Pronto, tiras foto, tipo, vais ao menu que aparece-te. Oh, Sherlock da pizza. Porquê é que eu ponho tanto material mas nunca o tenho suficiente? Anda comigo! Olha aí! Pensava que eras tu a levar no coisa e não conseguia. Eu estava a dizer: olha aí para não morreres. Quanto material é que tens? Sim, não consigo.
Tem aqui mushrooms. I'm in love with the... Tem aqui à minha frente. Pega tu neles que tu... Ah, não. Hã? Yeah, yeah. Acho que a minha voz engrossou. Tipo, ficou grossa. Ficou grossa. Achas? Toda a gente anda a dizer que sim. Tipo, toda a gente... Não, mas os meus padrinhos ontem... Tipo, sempre que eu falava, eles riam-se por causa da minha voz. Tipo, não estou habituado. Dá-me a tua munição de rocket. A minha sim. Não, tu não. Dá-me uma munição de rocket. E dá-me mini shields, faz favor. Não tenho munição. Está-se bem, está-se bem. Então vamos ficar com... Tens healers? Estou a ver alguém. Nigga! Desculpa, temos visitas e o bebê está a dormir. Eu já era para faltar à escola no dia 21. E eu matizado, mas afinal não bom. E eu matizado. 21 de setembro? E agora? Imagina, logo no início da escola. Por causa do matizado. Não, mas eu já pedi muitos favores no último ano. E eles já não estão contentes comigo. Este ano vai ser mesmo a sério. Não posso fazer merda. Não quero ninguém ver aqui. Não, não é snobby, mas tipo, aquela entrada, tipo a garagem, tipo... Agora vai ser o S7 na escola. Porquê? Porque... é muito, muito... Yeah. Temos de encontrar um lugar para nós chillar. Que apanhamos net. Ah, já recebi o meu telefone de volta. Tipo, não recebi, o meu pai ainda não me deixa, mas quando for para a escola ele vai me deixar levar. O problema, a única coisa que eu ainda está-me a meter no eixo é que eu fiz uma conta, tipo, porque eu tenho uma conta de Clash Royale no telefone da minha avó, que jogo para aí há 5 anos. E eu finalmente fiz uma conta para não ter de jogar no telefone dela, deu no telefone da minha tia. Lembras que eu tive com o telefone da minha tia? E não dá para. Não dá para a coisa, como é que chama? Para o iPhone. É só saber, 9. Vila Centro, 9. Estou a ouvir um Jigsaw Puzzle. Ah, onde? Não sei, está por aqui. Acho que está lá embaixo. Já está aqui embaixo. Já está aqui. Ih, lag! Duas. What the fuck? 7? Já tenho 2. Se quiseres, pega. Olá. Tu adoras isso, não é? Ninguém viu aqui. Ah. Yeah, também laguei em baixo. Tipo, não é lagar, tipo. Fui em baixo. Bora, eu tenho boa de madeira. Por favor, qualquer coisa de jeito para comprar com madeira. Boa! Não, ainda tenho que ser tal. Por acaso, bora pegar. Yeah, pega nisso. Queres comprar um RPG? Não. Compra. Porque o RPG é bom. Não compra nada. Bruh. Uma coisa. Boa. And they're pussy, yeah. Yeah. Eu estou a partir com a... Yeah. Nós, olha, pensa. Não sei o que é que andamos a fazer até agora. Andamos a andar e a pegar em materiais. Tipo, daqui, viemos daqui até aqui, só a pegar em materiais. Ainda não temos 999. Pois, é aqui, eu quero vir para aqui. Olha, não é agora, mas tipo quando começamos o jogo. Olha para mim. A minha família diz assim. LOL! Sou burro. Acabei de gastar 40 baterias. Tem aqui um medkit, queres? Queres levar? Consegues? Não, porque, mas eu não vou só levar um medkit, um mini. Fogo. Eu então vale a pena levar um medkit. Não pode ser racista se não houver outra raça. Hitler.
Hoje, já te disse que eu fui a Remix hoje, andar de barco? Fugaste? Não. Estou boa de bom luto. E estávamos a ver patos. E havia depois uma zona que. Bom, outro medkit logo. Que tipo, nós não podíamos. Os barcos não podiam ir. E estavam os patos. Está aqui outro jigsaw puzzle. Estavam os patos, tipo, a nadar. E estavam, era tipo. Havia. Nós não podíamos entrar. Havia os patos brancos. Oh, temos de ir! E onde nós podíamos entrar, estávamos com esses pretos. Estás a ver? E o meu pai é tipo. E eu, olha, isto é como na América em 1950. Eu vou para o inferno, meu. E o meu pai riu-se. Que é raro, que ele sempre que eu digo qualquer coisa estúpida, e ele olha para mim tipo, a sério, não podias ter guardado isso para ti. Tenho 2 medkits. Assim é fixe, assim é fixe. Vamos, olha uma famaça. Ai Jesus, eu tenho tão bom loot. Eu tenho uma Golden Star, uma vida e uma SMG. Ai, veja aqui. Olha o que é que eu tenho. Anda aqui, anda aqui, anda aqui rápido. Espera aí, deixa só ver o que é que há aqui. Anda aqui. Olha. Boa! You got that fine, Dix. Relaxa. Eu gosto de vir aqui, para esta parte do mapa, este aqui. Aqui há sempre coisas boas. Boa, mushrooms. Eu fui ver pelo o meu primeiro filme de horror. Terror. The Nun. Foi fraco. A única apanhei grande susto foi por causa de uma coisa estúpida. De que cor? Racial. De que cor? Que racista, percebeste? Queres que eu pegue esse slurp, tipo, para ter full? Espera aí. Ei, Nep, às vezes. Tipo, eu agora. Eu não sei, às vezes tenho o sentimento que eu só quero dizer a coisa, tipo, eu fico tão feliz por ter tudo o que eu tenho. Olha o meu loot, olha o meu loot. Nice. Tipo, eu só te quero dizer obrigado por seres amigo, Flo. Olha ali, olha ali, olha ali. He did. It's a motherfucker. Keemstar. RIP Big Mac. RIP Big Mac, percebeste? Mac Miller? Não, ok. I don't even know I hate you, I wanna love you, I want you, Aí vai acabar em Greasy, ai Jesus. Bora não dar push, bora ficar tipo Edge of the Zone, estás a ver? Yeah, mas tipo, quando é assim, tantos jogadores, eu não quero dar push. Sabes que, olha, hoje estava a pensar, bora criar uma conta, tipo, não é para sempre jogar, mas quanto, tipo, podemos, criarmos uma conta nova, que somos no Skins, LUXX, e depois o nosso nome, XXX, tipo, isso foi o que os meus amigos criaram, mas tipo, e os meus amigos agora já não jogamos, estás a ver, e eles agora têm o clã que chama-se Avex Clan, eles jogam, eles têm contas, estás a ver, bora para aqui para dentro, tipo. Fortnite, Black Ops 3. Pois, bora depois Black Ops. Yeah. Tu vai. Sai! Estou preso, gordo. Já te bora. Os teus ovos? Oi! Foda-se. Eu estava a olhar para cima para ver se não tinha trap. Tem shields? Não. Aí, onde é que ele está? Onde é que ele está? Onde é que ele está então? Não tem.
Tu deixaste-o. Bora. Bora rápido. E a dona... deixa ver. Ah, a dona está a vir. Oh, fogo. Ei, que sorte. Aquele paspalho. Já, yeah, pronto, mesmo por isso. Bora, olha, acho que havia aqui uma chumbiaça. Ok. Temos zero kills. Lembra-se que jogámos no PC e tivemos zero kills? Já, yeah, eu também. Não, eu já tive com 2 kills. Já, yeah, mas tipo, zero kills challenge é difícil. Sim, yeah, pronto. Olha, streamer do menino da Suri. Noni? Alô? Oh, never pistas. Olha, ensina-se do clã no rango. Oh, gá! Mesmo se a cuca com Fifi lá, Moguin, viste o Denis Tendar, amiguitas uma, não te chega. Já fez. Easy, easy, mesmo se a cuca. Oh, não, dos greasy. Nega. Nega, no sério, Miguel é o Black Ops. Já, as unhas gantas de você que vai ver chais. Anda aqui, Lian. Mega, Miguel é o Black Ops. Uga, who's the who's the Black Ops player? Né. Tá aqui o Dói, Ozen, Ozen, Ozen. Ozen. Não, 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 he camped. Ah, focus. I'm stuck back to death. Oh shit, posso tu dar? Que bastante mal. Who saw all my beans? What the fuck? Loh. Boa. O gajo está aqui. What's up, noob? They got noob. Oh my god. They got the loot. They got the good loot. Como diz sniper? They got the dumb. No. Oh mano, se não chegou a mas o clã no Ranzon. Gá! Já. Oh, vê no mal, machou meio. Vê se machou, vê machou nun. Ok, acho que não é próprio. Acho que tem meu nachen que é at end. Sério? Ai, yo! Oh, né, man. Tu quis a luma de clã cana? Oh, né. Tu vês a luma de clã... Eu esqueci já o meio que tem este NAC! Acho que o Pokémon Charizard sim! Este NAC está a falar na tela, só a falar na tela. Já, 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 Giza, não te juro que assim de baixo geração de adgates, mano. Voilà. Olha, de anos o tchan, o suíte vai cristiano, mano. Gá, ok, Migi Playground, gá, Migi Playground. Mesra. Isso é o que eu vou falar com o Chita. Tu posso que vou. Tu vai, let's go, ja. Du warst Türk auf Deutschland, da war auch Schoberfauer, das sei noch drin. Du warst letztes Mal, du hast gedischt, das hieß, an dem, was er gedischt hat, das hieß, wolltest du ihn umbringen. So ziehst du so oft mal Messer an den Ohren, so ist dein Ohren verloren. Das war letztes Mal Urwiss. Und dann du, volles Kutzer. Hunnen, oh mein Gott, Digga, gefrosiert! Und du hast ein Lama, wacht, nicht viele Leute, und ich will konzentriert, ich hab mal nicht. Nee, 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 ich hab's kommai, kommai. Hier ist ein Lama. Ich hab's drauf, Ga. Hier ist ein Lama, und guck, wie viele Leute fehlen. Das ist gut. Was ist denn? Bist du hei? Ja. Ja, ich verstehe. Wo? Wo ist denn? Oh shit. Stirb nicht. Wo ist denn? Wo ist denn? Wo innen? Gar stirb nicht. Wir sind tot, gar. Gar, ich kann nicht dazu helfen. Unten, sein Teammate kennt. Sein Teammate kennt. In uns weak. Gut. Oh mein Gott, ich mein Leben. Alle zwei.
Se eu quiser subir, olha. Eu oh, gá, como é? Cuidado. Tem que cuidar lá. Já, nem, sun. Ich muss die Lama holen, ich muss die Lama schnell holen. Wo ist das Lama? Oh mein Gott, es gibt Wärter. Wo ist die scheiß Lama? Okay, wir müssen Bouge vergessen. Willst du mit dem Launchpad gehen? Ja, ich bin schon. Ich gesehen sie. Wo sind sie? Komm. Oh, guck! Ich hab dich gefickt. Ja, es kommt von dem Käse, Mann. Ja, Mann. Oh, Mann. Echt Sieg. Was sie. Oh man, das war so gut das Spiel. Ne, das war. Komm, ich konnte gut gekillt, dann ob ich mal. John Boyma, Turkish Bishop, Sam Manakoyam. Ja, Manakoyam. Ich schläge deine Mütze. Wie viel Siege ohne sie überhaupt? Komm, ich gehe. Das ist ein Account. Das ist ein Account mit dem Turkish Schwins. Wahrscheinlich. Sie ist in Solos, in Andrisch, Duo, in der Felsch Squad. John Boyer, so mit Bouge. Mama Schlieder, Mama Schlieder, schaff. Leandro. John Boyer ist geil. Bist du das? Du hast 3 Sekunden. Was? Du hast 3 Sekunden für Boyer zu joinen und verpisst du dich. Hä? Ah, okay. Final. Leia. Ich bin gejoint. Mille! Das Clash of Clans, allerdings schon ist das Clash of Clans. Nee. Beim Freund. Guck weiter hin, Wer wie ist denn? Oh, was will das hier schon? Beim Freund. Das ist ein türkisches Geschichte. Das sind so Leute, die verarscht, das ist so egal, dass das verarscht Leid. An Thomas hat es in dir. Also, das passt du genau, Mille. Voilà. Ja, Mann. Richtig. Wie ist das, Tommy? Richtig. Das ist eine Türke, du hast mal was gelehrt. Wie ist das, die Türken, die einen nennen? Deutsche nennen sie so. Richtig. Richtig, was? Wie nennen die das? Richtig Scheiß. Nee. Nee. Gatto. Nicht Gatto. Nicht asozial. Nee. Nütte, nee, nicht richtig. So flexibel. Ja, genau. Bruh. Das war auf Englisch. Keine Ahnung, das Wort geht mal nicht auf Kopf. Ich geh in Team wechseln. Ja, gib 3. Gut, da. Oh, die ganze Gegend ist nicht Mann. Verpiss dich gar. Joko. Dein ich. Richtig nütze, Mann. Dein Mama. Nein, Mama. Oh, ich geh nicht in dit. Oh, Melik, was du brauchst für Bacalhau zu gekocht zu gehen? Das ist schwer, ich war für Ton Portugiesisch hier zu gucken, eine Story. Wie ist es? Richtig scheiß geil. War gut. Ja, ah, okay. Beefsteak, Sauce, Porto Rouge, an keine Ahnung. Richtig schwarz, sag mal. Willkommen zu Portugal, Manako. Porto Rouge. Ich meine, ich gehe nächstes Jahr gegen Schlagos, das ist Portugal. Ja, aber ich, wenn du Portugiesisch nicht kennst, wo das, dann brauchst du nicht zu gehen. Ja, das war einfach. What the fuck? Was ich denn? Ich kann mir doch die so hintergangen. Ja, aber sie sind reich gewesen, aber sie sind richtig nütte. Geh wie nach Real. Hallo? Wer ist das? schön, ein Scar. Silent Scar, ja man. Endlich. Ja, schon die erste Base, die war pütter, man.
Das ist so scheiße, dass die Trump dann rausgeholt haben. Ich verstehe nicht. Was? Was? Und sag mal. Trump Gun raus. Ach, der hat doch. Trump, nicht mein Trump. Trump Gun. Ja, ich nenne das Trump. Ninja, das ist das Salty. But nicht Springs, ne Salty. Salty Spring. Bitch! Wo sind die Fische? Ja, ich ist hier noch Louis, kein für was. What the fuck, ich spiele so ich Louis, hallo. Du kleinen Drecksack! Nein, nur mal Lukas falsch. Komm noch mal. Wo warst du? Sag mal, Leute. Verlacht ihn mal, Leute. Dein Ich! What's up, nigga? Bitch! Digga, rasiert mal! Oh Allah! Ich will dein Loot nicht. Chill! Lucky Headshot, Lucky Headshot. Ja, das war. 96 ist kein Lucky, man. Fick mein Leben. Super, du. Richtig. Freya. Freya und Pumpgun ist noch so richtig schön. Das war! Sie hat den. Du hast Digga Hatschot, du hast Digga Hatschot gehen, Digga, hat keine Chance, mein Mann. Digga! Ich muss Pumpgun immer nach 8 oder 9 schwimmen, das ist traurig. So wie viel mehr nächsten. Oh, wie baut auf mich! Leon, roll up, gar! Hey, wie ist das, Michael hier? Oh shit! Hey, hallo! Was the fuck, was ist das? Ich bin Ihhh! Lass uns mal Messi. Tita, Diogo! Fei Diogo! Das ist Leandro! Geh mein Munition! Oh geil! Wie Pumpgun, ich schuhe keinen, ich schuhe Ming! An der Schule mal los, Chuck! Also leck mal das! Das ist ein golden Pumpgun, geil! Ich schwöre an alle Homie, Hunde schnitt, Allah, Wackerer! Schön sind es! Wo warst du? Ich? Okay, dann lass uns looten, war schon look, gut, nice! Ja, in einem Wannisch gesehen bringe ich dich immer! Halt den Maul, Digga. Oh gar, komm Frankfurt. Komm Frankfurt. Mama, sein Fettauer. Oh gar. Ich bin nach Hause, Mann. Gar, lob, das ist dumm. Mädel, du wirst schassen. Du wirst dich. Du bist das Jahr. Nee, oh mein Gott. Kanaken, das ist es, Melik. Kanaken. Ja, verstehst du, Lob. Kalt ihn an den Sisch. Was? Sechser Headshot! Sechser Headshot am Manako! Oh mein Gott! Ja! Tactical ab das war, Tactical ab das war. Nein, hallo ja! Aber das war nicht. Und du gehst da schon FIFA gespielt, mit deinem Kollegen. Oh, du spielst Fortnite, hallo Mann! Verpiss dich mit die scheiß FIFA! An hin zu mal Porto, zur Feier 0 geführt, schon nach Feier Feier gemacht. Porto war so scheiß am FIFA. Ja, wie ist das, Galastararai, also auch scheiße. Ich bin noch nicht Galastararai. Ah ja, du warst Besiktas. Nee. Keine Sache. Oh, ich bin, erinnert der ist den Guided Missile. Was? Oh, nee. Ich will dein Kepp probieren. Oh nee. Big Mac, Digga! Wie machst du denn gestorben, Mann? Ich hab gesehen. No, nigger. Ich hab noch keine Batterie mehr. Ich will springen. Natürlich gucken wir schon so kleinen Kamatik. Oh mein Gott.
Ali. Are you mad, bro? Ali. O que ele andou? Diga que vou beef. Oh, merci, gars. The fuck, vou botar. Shit. Kleine Nuren sogar. Du boah so scheiße. Nee, nee. Oh, Digga. Vater. Du boah so schlecht, Mann. Du boah so. Du boah so. Es los in dein Lutoi. Gah, wie hast du so viel Schiss verriert? Wow. Er schießt mir, mein, es war oft nur gut bei Kappen. Ja, mit dem Spiel aus behindert. Ich hab's normalerweise gekillt, ne? Anscheinend. Geh, bring mich um. Da. Da fängt man. Keine Ahnung, ich will nur so gelöschieren, alle haben hier nicht gut gepackt. Oh mein Gott, wie ist das? Okay, komm, los, nimm mal 100 HP spielen. Er schon ein Double Barrel Shotgun. Okay, mir sehen. Ding, Mann, du kleine Hurensohn, kriegst direkt gechasst. Vater, ich gesehen schon lange nicht mehr und ich vermisse dich, ich vermisse. Baby. Baby. I love you too, bro. Okay. Ich hab immer auf dein Schnurrbart gesehen. Hast du kein... Ah ja, doch. What the fuck? La Lamborghini! La la Lamborghini! When you see me! You're not showing horror. Pip pip pip! Nee man! Nee! Ich will... Ich will... What? Nee, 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 noch nicht. Oh shit. I'm not showing horror and speak my pocket. Okay, ich lose my rocket, sorry. Oh, war, wenn er soll. Los, das. Nee, das ist unfair. Nee, ich spiele, ich will noch nicht. Möchten. Das möchte ich nicht. Klanghauer. Woo, all the loot is back at me. Was, ihr wisst, ihr wisst. Nigga, nigga. Was, Diogo? Wie, Diogo? Für dich umzubringen. Oder Alex. Wen hast du das? Joko oder Leandro? Ich. Ein Wort! Ja, man, ich kenne jemanden, die gar können einfach nicht. Du shit! Was soll ich machen? Bitch! Bitch, nigga! Nigga! Okay, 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 ich muss durch dein Loot holen und ich gehe nur für den Melik, okay? Ich geh da, soll ich? Warte, ich geh nicht dort Milik umbringen. Alle Diogo. Wei Diogo. Milik campt sicher. Ja, du Fisch. Guck den Huren so. Ich weiß nicht, ich war der Kollege, Mann. Ja, keine Ahnung für was. Was gibt's denn schon nicht, Mega? Nein, du sagst Schnitt. Oh mein Gott, ich veräumen. Alles. Ciao. Oh mein Gott, das ist die ganze Uhr. Bist du gut getroffen? Bitch. Bitch, Nigga. Oh shit. Ich hab gedacht, nee, will mein Loot nicht. Ich hab gedacht, du gehst auf die Bounce und gehst, Mann. Wie viel killst du da? Ja, alle gute Nähe. Ja, schon eh. Joga ist einfach zu Boss, Mann. Bro, zu Boss, auf jeden Fall geht. Gah, ich hab gedacht, du gehst da nicht nach. Du bist dumm, Mann. Du gehst vom High Ground fort, gah. Du bist dumm. Guck, Leandro, die gehen mit High Ground. Weil nie. Hallo, weil ich hab gedacht, ich geb da einen Headshot hin. Hallo, gah. Hallo, hallo, hallo. Bitch, halt den Schnuss. Hallo, halt den Schnuss. Ja, los immer, Kids. Das ist los immer easy. Bitch, nigga.
Das wannst du mal mit Jugo Beef was? Beef? Ja, schon hang auch. Richtig ein fieser Pit. Das. Okay, ich ginte dein paar fieser Pit Move. Ja, genau. Ja, all diese Juren Söhne. Oh. Ja, mir gehen. Ja, das war Leon quasi. Are you mad, bro? Sogar meine Munition. Ja, sogar mir scheißegal. Ah, du. Hi, hi, Türkisch Biceps. Türkisch Biceps, man. Gott, was so schei. Das schon der Fall, ging, ne? Okay, es geht so. Oh, shit, was machst du, du, man? Du wolltest so etwas. Oh, shit, nee. Oh, mein Gott, du bist getroffen. Ciao! Bruh, ich hoffe gut, dass du Grenade Launcher holst. Schack, ich hab Granaten! Ja, moin! Es sind die als gute Zeit durch mein Grenade Launcher. Komm mal ein bisschen Zeit, gell? Geh mal Zeit. Geh mal Zeit, wo ich schreibe. Ich schuke, ich schuke, ich schuke kein Material, gell? Chuck Chuck, I'm gonna call him. I won't give you time, but I'll give you time now. What the? Oh shit, what the fuck? The boss is good, man. Nee. Ich weiß gar nicht, was ich mache, wenn ich klipp. Lass mich lieben, ist schon eine Familie. Ja, ich bin nicht. Oh, shit, was machst du heute? Nee. Nee! Was, du klingst nur uns auf dem Gym bringen! Was du Melik? Du hast mein RPG geholt! Digga hat mein RPG geholt! Ja, das meint, das ist kurz nach dem Loot Drop. Anscheinend. Wie vergisst du Loot Drop? Das Gold. Okay, 100% Digga ist schwul. Digga, 100% ist schwul. Du hast doch doch mal das gespielt. Okay, mir im Jugend so, das Spiel nicht das dumm, schon gespielt. Digga, das ist richtig nütteln, so, man. Ja, ich nenne dich ein Wichser, man. Hi, bitch. Das ist ein Schnitt. Ja, schon keine Munition. Ja, moin. Was ist Jugo? Hier, bitch. Ciao. Wie war das? Oh shit, du war. Oh, ich geh mal ein Loot-Tiefen, okay? Ja, ja, sieh sie. Die Jugo so dumm. Das war schlau, gar! Dude? Oh shit, nein, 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 bring zu dem! Bring zu dem! Wasi, will Sniper, will Sniper, alle guten will Sniper. Okay, Sniper-Duell. Okay, easy. Okay, war. Da komm ich wollen, alle guten Sniper. Sniper only. Klinge Fisch, man. Milik werden immer scheiße auf Englisch, sie mal. Okay, Come mai? Ah, so. Io ero a traitor to the motherland. Stavamo non Tommiani. E Tommiani, io me la coen! E schifo, so abbiamo su l'arvo, non stu dico, siamo nacco, tu dico, mamma, so, man. Nei, mi è scemo, respect.
E ao jogo de medo que tenho de chinês. Ah, yeah. Oh, alô, mano. Alô? Melek! Moi, é na viga da. Melek, ó, sai problema! Alô, Melek, alô! Es macht mir noch von nice, was sind die Kleine? Melek, will all den Waffen fucht, mir machst neu paar Dual. Okay. All den Waffen am Boden, will gesehen. Will gesehen. Hoi. Bitch, bitch. Okay, ich fahr hier. Awkward. Okay, hallo. Wir sind easy, wir sind easy, wir sind easy. Okay, okay, geht ein Sniper holen. Ich geh mal Sniper holen. Ich bin ein Sniper. Ja, okay. Ich kinder, hoi, komm mal. Mein. Oh, gar. Mach die Shotgun fort, mach die Shotgun fort an Kinder. Nee, das war mal. Mach die Shotgun fort. Bitch. Ich kann mich hier öffnen. Material. Hallo! Ich bin Pütz. Nein, Mann, nicht. Ich will keine Waffen. Hallo, ist mein Loot. Der Yo, Bitch. Mil, que eles riste sus, fui. Francisco está a dormir. Tá. Desculpa, me dos teus berros na sala. I'm sorry, I'm sorry. E é que sabes que é melhor que seja no ouvir aqui do que a tua mãe e o teu pai. Pois. Então, é lá. Mil, que eles riste em turco, mano. É normal. Normal. What the fuck? Diga aos anurans, um gajo. Faço escolas escutas. Cá diga aos anurans, um. Dat is sniper, ik schaam. Ja, ga, we moeten nog naar toe gaan. Sabot ons. Daar heb ik zes niet. Dat is de ga. Kom nog zo. Oh, dat maar. Niet lang, stupido. Stupido! Ik zie de map. Ciao Melek! Danke! Gute Nacht! Los mein Loot! Los mein Loot! Los mein fucking Loot! Cause girls like you run when we guys like me. Da steht Sniper Legend, man. Okay, was sollst du? Du bist ein guter Scheiß Sniper Legend. Ich bin Sniper Legend, man. Jetzt mal, wie soll ich lernen, guck auf die Augen? Ja, oh, egal. Frau Leon, du hast schon den guten Kill, man. Gah, was willst du? Bei Bild Battle hast du keine Chance. Oh nein. Oh, merci. Wen ist da, sorry? Nee, ich schicke Material. Ich schicke Material. Hallo, hallo, hallo. Was ist denn hier? Was ist denn gesehen? Was ist denn gesehen? Hallo. Und Leandro, was ist denn gesehen? Wie ist denn gar richtig? Also, nee, geholt und. Okay, wir kommen in den Gelo rauf. Und du siehst nach kein dritten Scham Haus, also. Wir haben nur gesehen. Ja, egal, ich gehe nicht das da. Hallo? Du willst mich. Du den. Ja, okay. Warte, komm, ich noch nicht tun. Mir fange nur mal an, wie du Prat hast. Sind sie da alle gut Prat? Nee. Nee, okay, dann ist doch alle Prat. Ja. Big Fat kommt. Okay, shit, schon 80 HP. Okay, ich habe schon 100 HP. Okay, wir können uns denken. Ich war schon noch nicht der Leandro ist noch nicht bereit. Warte, schon mal noch ein Sniper. Ich war schon von oben, egal, ich bin noch in der Fähre schon. Da war ich schon noch voll. Okay, schon 100 Stone. Was? Was? Welche Kids wird Jogo?
Echt? Alexandra hat nur 2 Kills gemacht. Was? Was hast du hier genannt? Auf Röhr, Leandro. Ja, ja. Leandro. Können wir aufhören können? Falsch, Alexandra. Okay, mit wem? Wir können aufhören können? Oh nein, Mario Tavir. Ja, ist wahr, Mann. Wem? Ja, im Live. Oh shit. Leandro. Mario. Oh shit. Hallo. Onde é que ele está? Espera aí, onde é que ele está? Onde é que ele está? What the fuck? Meu vídeo. Recebi aquilo. Escuta aquilo, mano. Estia-me na de Melek! Eu sim, Lutlek. Olá! Leandro! Eu sim, Lutlek, cá. Sim. Yo! Leandro. Para. Das. Hallo. Ah, danke. Ja, geil, du da bringst du dem. Du kleiner Drecksack. Alô, galo! Oh my god, isso tá lindo de me chais! O cara can't test me, não tem mais! Boa! What? O cara, Leandro, bora para o gajo juntos, ok? Vamos mostrar a nossa cabeça ao mesmo tempo. Para ele, ok? Juro que não vou matar, juro. Ok, podes fazer isso. Ok. 3, 2, 1. Anda, anda. Onde é que ele está? Que bom se tu? Andem a lá. Pis de puto. Oh! Vai dar de novo? É. Tenho de te ensinar a jogar. Diz o Mario que eu tenho de me ensinar a jogar. Tipo, eu estou com as mãos a suar, estás a ver? Eu comi McDonald's. Não é pena, não comi nada. Olha. É este. Falei. Eu estou a dar tiros porque eu não quero como sniper. Ok. Eu estava a checar. Oh, de novo. Ok. Vai continuar assim. Espera aí. Pronto, é assim. Ai, eu fiz grande truque. Ai, Jesus, fiz grande truque. Não, ok, é só fazer para assisto. Vai ver no meu live, grande kill, de kill. Oh my god, mano.
Maiwa. Cindeiro. Tem que ir com o vida, não sei como é. Tu bom. Flick of their wrist, their wrist. Look at the flick of their wrist. Dentro do balcão, tem que eu vou ter que nerf, mano. Dacht, dacht, eu escobei ainda no luft sniper. Oh. Alô? Ok, não arranca, não arranca. The bait, what the bait? Tem que flick of their wrist. Zut, zut. Depois convida. Já, está-se bem, está-se bem. Mário vai jogar connosco depois, está-se bem. Yeah. Como é do clima no encontro? Eu não estou a matar, juro, eu estou a matar a ele. Isto é o burro. Do clã no random. O que é que estou a tomar? Meu, está resolve, se me dá. Oh, gá, como de onde se viu, mas. Leandro, bora para ele outra vez. Eu vou para ele, juro que eu não vou para ti. Então, maninho. É, dá, maninho. Tens de me ensinar a jogar, coitado. Pois quem será? Vou continuar a assistir à live. Olá. Olá. Quando quiser jogar, diz. Ok, bora não ser assim. Quando isso acabar, queres ficar aqui 30 minutos? Oh, cá, snipe, mas não arranquei o snipe. Ali. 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 Pá! Ok, total forreado. Eu para a segunda vou para o ginásio. Para a segunda vou para o ginásio. Headshot. Turururu! Morri. Bora sair jogar com pelas. Então, mano. Hã? Uma. Estás a lagar? Já. Se o preto quiser ver comigo. É que isso, mano. É. Já vem. Está-se bem. Espera aí, não me mates. Ai, ai. Eu te quero subir. Quero descer, eu quero descer. Ok, eu tenho aqui munição. Mas fica. As manas ouviam os badinhos uma marra. Diga-lhe que don't. Diga-lhe que don't. Gato, bom, só em risco. Não te orgalho do dingo. Yeah. Acho que já na segunda. Com a minha mãe. Não, por acaso vou sozinho. É na Gar e em Belval. Sei lá. Sei lá, é na Gar e em Belval. E falei. Olha, é para ganhar. Vou fazer um jogo para ganhar. Bora jogar com este gajo. Gajo, era mais loot. Oh, estou a construir tão má. Oh, palhaço. Logo, até logo. Vai-te só se tiver de sair no home, gajo. What the fuck? I'm sorry. Yeah, yeah. Vais para a base de que feed? Eu não faço a mínima ideia, espera aí, já vem, vou perguntar à minha mãe. Olha, Diogo. Eu também vou para Belval, para o ginásio. Ah, já tenho cartão e tudo. Ô Leandro, estou a lagar. E aí é no Basic Fit. Ouvi, também tem cartão para lá, se quiser. Mas é para ir a pagar ou para Belval? Como assim, pagar ou para Belval? Existe um na Gar e existe um em Belval.
Ih, Jesus, falei. Obrigado pelo jogo. Devagar é uma bosta. Então bora para o Babylon. Mas tipo, tem que saber quando. Eu vou baixar uma fila. Estás a lagar. Desde sempre. Está-se bem. Deixa só. The last kill que vende. Deixa matar no ar. Olha o gajo. Sniper no ar. Essa merda também, né? Para começares a chorar logo. Vai para sair, sai, garagem. Alguns de vocês duas mensagens que eu mandei para o grupo, a garagem da vida. Não, que eu não estou nesse Facebook, neste telefone. Vai haver um modo de jogo com zombies, há um gajo que é zombie e tem que contaminar todos. A season 6 vai haver um vulcão. Desde Halloween, toda a season vai ser da Halloween medieval. Ei, tu não podes jogar assim? Assim não jogas, ou coisa? Diskin. Quem? Tu! Eu lago na parte, mas não jogo, né? Ah, ok, está-se bem. Não, entra na nossa parte. Olha o que tem no skin, toda a gente no skin. Olha se no skin. Mein Backpack kann so Ruhe dann den zu kratzen. Ja. Ja, André, dann muss ich später. Schon eine Partie kriegt schon. Das ist A sério? Ya! Yeah. Oh, lol. Ih, eu tenho da sorte, olha aquele skin. Elect. Vê-lo, vamos spielshot. Vê-lo. Ok. Olha, bora jogar no jogo. Bora falar no jogo. Vá, me liga. Ya? Bloive. Eu estou a ver se dá para. Eu vou mudar tudo no jogo. Eu sou burro, posso pôr brightness. Tipo. Já, yeah, posso mudar a cor de tipo o que é que eu vejo, tudo o que eu vejo. Consigo. Como é que eu ia te explicar? Eu consigo tipo mudar as cores de. Das armas. Como? Em. Nas definições? Ya. Eu vou. Vá-se. Mario Atleone. Vá-se. Mario Atleone. LOL, tu és o Leo. Vai sim a coisa. I'm not preto. He's not black. E eu a castanha. Eu consigo fazer agora essa dança na vida real. Milly. Ei, eu não estou. Nunca. Vocês receberam carta? Ninguém de vocês recebeu? Não. Yeah. Zé. Oh Zé, estou bem fogo assassinado. Está bem, obrigado. E não tem maleta. Ouvi isto. Está o Ruka ou um gajo ou um monstro, tipo de um jogo, que tem uma mochila. E o Ruka. Ah? Ya, yeah, não é, porquinho? Eu queria um porquinho só de backpack. Ah, ainda depois deste jogo então. Não, Tilton não. Bora começar easy. Ok, Tilton. Aqui, Roy, Miguinho, Roy, direct Roy, mesmo assim. Vamos aqui. Onde eu pus? Trump Tower, no Trump Tower. Não, Trump Tower, WC. Do Mercy, do Crane no Run Zone. Obrigado, a Olha, querem criar uma conta com o nosso clã, tipo, o XX, fazer,
e depois pomos o nosso nome, estás a ver, como todos os clãs. Não. Eu vou fazer, eu e o Leandro vamos fazer. O que é? Leandro, anda aqui! Não. Olha, vais morrer e vais começar a chorar. É pá, ninguém está aqui. Ai. Tipo, Rose. Estou aí para a tua beira. Estou a vir para a tua beira. Tu. Até logo. Pumba. Ei, estou a lagar. Ei, snap. Ei, snap. Yo! Yeah, a minha neta é uma bosta. Bostou por um minuto, estás a ver? Vocês ainda estão a jogar? Ah! Sabes porquê estamos a lagar? Meata Galact, ouve, estávamos a lagar porque estávamos a jogar na Norte Ásia. Meata Norden Ásia, gespielt. Agora, vai, põe parquinho. Eu pus sem querer Norte Ásia, mas eu queria pôr Europa. Porque há um bocado fui tentar encontrar youtubers, coisas. Mabarroito, nega. O que é? LOL. Porque é que não está a chamar preto? Ele não é preto. Ele é só castanho, muito escuro. Mabroid. Bitch. Não, it's not. Que dança mais estúpida. Tô prima. Oh shit! Passinho bom. Dois. What the fuck? Eu tô voar! Não, eu tô na ilha do início. A voar, agora vou. Butterflies Factory. Agora não, tipo, tu estás a. Ei, lega, what the fuck? Fui kick. What the fuck? Buguei. Obrigado. Yeah. Botorquis. Eles já vão. Yeah. Estão duas pessoas a ver-me. What the fuck? Diniz. De mostrar. Gay bem, Ana, equipe. Equipe feia. Equipe Hurenzon Boston. Viste o feia, valeixa. O portugueses, hustlers. Tenho uma sniper aqui. Hustlers. Ei, vocês. Tu lags, gá. Garfo pistas. Vi velho quem conoca, vi velho quem conoca. Não brinde de tulete, vejo, mano.
comprava sniper. Te comprei duas vezes, lol. Caralho. Ei, ei. Lol, estou a dar tiros. Quem é que está a voar? Eu estou a voar, tipo, estás a ver quando estás a voar e dá um soco do vento? Está assim para mim. Yeah. Temos... Drogas. A Liane não pode se rir porque não sabe o que aconteceu. Era o primeiro dia de escola e o Léo... O Léo a dizer-me a mim, olha a Carolina, mas ele estava a dizer, pensava que... Pronto, posso foder. Quem é esse gajo? E podes comprar. Eu falei. Falei. Olha aí. Oh, cá. Que é que... Alô, gaga. Isso não é, pó. E pronto. Então, baza. Compra aí. Eu deixo de comprar. Puta de kill. Vale, cuy. Tá me quero. Ando no. Na ma. It's a good shit. É uma bela merda. Ando aí no roubo. Oh meu Deus. No scope. Não. Bitch. Bitch. Espera aí, espera aí. Não mate, não mate. Ui, para aí, para aí, para aí. Alô. Estive de mão. Para de usar essa arma. Para. Leandro. Deixa-me pegar este chug-chug. Por favor. O que é que está aqui? O que é que está aqui? Não, não. Então, maninho. Não acredito. Só. Caí. Quanta sorte. Oh, respeitinho. Também não te digo a manaco e a ti, pois não, ó palhaço. Fiz da chia, ele chama o fiz da chia. Não morri. Olá, Leandro, estás bem? Olha aí, deixa eu pegar nos meus coisas. Ora foda! Olha aí! Da puta! Oi! Hehehehe!
Este Leandro é um bocado burro. Este Leandro é um bocado burro. Aí não consigo. Para. Não é Mario, é Mário. É Maria Teresa, pronto. É a tua prima. Então, maninho. Olha aí, olha aí. Eu não tenho muito material. Eu não tenho mais material. Eu não tenho mais material. Ok, Zezinho, Zezinho. Não. Sou burro. Ali é me sniper. E aí, ele chamou-te Vixa. Ele está-te calado. Ai, eu mando-te calar. Ai, muito respeitinho, ó maninho. Cai. Quem está aqui? Quem está a lagar? What the fuck? Ih, Jesus! Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, olha aí! Olha aí! Para, para, alup, alup! Salope, o quê? Também quero! Não! Da puta! Oh, para, deixa-me pegar as minhas coisas e passar! Olá, olá. Quem é que está aqui? Olá, olá, Mário. Está-se bem? Está-se bem? Tipo, só estou a dizer olá. Está-se. Deixa eu pegar as minhas coisas. Tu. Estou puto. Olha aí, Lian. Ó Zé. Ó Zé. Está-se bem? Quero pegar no meu loot. Foder. Oh, fogo. O gajo é burro. Né, Zimanet? Ya, yeah, tipo. Hello? Oh, Soraya! Cigoina, tu vas a cigoina, Mirik! Estás a lagar. Good Zeus, o Christian. Marco. Isso é muito Marco. Stephanie, por que tu não vês isso? Olá. Fui eu. Desculpa. Tua prima. O Mário está com uma depressão, por isso tem de morrer. E quem é que levou snipada? O turquiche. Panados. Estás a ligar mais do que a... Falex, Valitsta. Oh meu Deus! Quem está a ver um Chuck Chuck? Espera aí, para! Ele está aqui dentro! Ele está aqui dentro, não está? Lol, não digas nada, não digas nada!
No mate, no mate. Não, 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 não. E falei, c'è logo. Lol, tá aqui um buraco. Lol, não, não, não. Oh, que sorte. Onde é que eles estão? Oi, dá pra limpar. Caiu. Peguei na munição dele. Não, não está a brincar. Eu não tenho munição. Não, cala. Get up. Ok, upsi. Eu não te mato, eu juro que não te mato. Juro, juro, juro. Vou bazar. Aí ele está chamado de putas, palhaço. I wasn't in mom. Pronto, não vais para casa, o que é que eu te diga? Fogo, já te disse para não entrares em casa? E a dizer que te roubou os mini shields. Estás a chamar cão a quem? Claro. Eu não sou eu. Oh Shrek. Ok, estou aí para baixo e que ninguém veja. Então, maninho! Olá, dá-se. Não, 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 não. Eu vou ficar aqui muito quietinho a ver a luta. Eu estou aqui a ver isto. Dá-se bem. Muni, que cão, és um cão? Oh, oh, minis, diz que o Mario é um cão. Oh, oh, não, não, é melhor não, nunca erro, nunca erro. Oh, shit, ok, não tenho munição, espera aí, olha, olha aí. Tua mãe também, mas nós não falamos sobre ela. Aí ele está a dizer que nós somos mesmo portugueses. Aí, palhaço. O que é que estás a fazer aqui? Ó Zé, eu quero. Não quero. Pede. Deixa-me o luto. Eu estava a fazer isto aqui. Eu vou para o luto, leio, está-se bem? Já tens aí o Leandro. Olá, estás bem? Quem está a lutar? Quem está aí a luta? Pumba, dei-lhe um tiro. Mesmo. Acabei de roubar o luto a alguém, mas tipo, está-se a cagar. Não se lembra, acho que foi o professor Schmidt que disse, nós perguntámos quantos cavalos, porque é que dizem que tem 20 cavalos? E ele disse, é porque as pessoas que andam, é tipo, não se lembra que ele disse, é tipo, aquilo a andar é como se 20 cavalos estivessem a puxar aquilo. Vocês não se lembram que ele disse isso? Eu não tenho munições, só tenho uma e já usei-a.
Ou depois vamos squad. Olha, anda cá. Está a mandar vir com quem? Está a mandar vir cozinho. Que nojo. E que nojo. Da prima. Até logo morreu. O que é que morreu lá em cima? Morreu. What? Como é que morreste? What? Como é que não morreste? Eu tive a ver, fui eu que tirei aí embaixo. Eu sei onde é que está. Oh meu Deus! Está-se bem. Então, maninho. Oh, Jordan! Ixi! Oh, misina no full. Eu acho que isso vamos. Tu deves dar a blive? Não, ele pode ficar. Eu? Eu estou cá em baixo agora. Ferem lá. Olha, depois quando vamos squats, prefere. Quando vamos squats, querem depois o Jordan? Olha, querem jogar com o Jordan depois com squats? Mário, queres? Mário? Queres jogar com o. Bartas Rua no moto no espelho? Oh, Gau, eles. Não, me ligo, dou no espelho de jogo de Moi 2. Ou depois o Jordan joga connosco quando for para ir a squad, está-se bem? Estou no espelho de Moi 2, a jogar. Ouviram? Depois o Jordan vai jogar connosco quando fomos squad. O Jordan é bom. Daí ele está a dizer para deixar as munições dele. Né, esse outro né vale do Closen. Oh, bora depois jogar com o Jordan, está-se bem? Tipo, em vez do Melee. Melee, dou no espelho meu mamo Jordan. Eu não estava. Eu não estou a fazer push. Está-se bem, eu dou, eu juro que te dou, anda aqui. Toma, estamos cool. Bora matar o Milik, eu e tu. Bora. Vou posso ter Milik. Peace. O gá, né, dos pins zachona de modo esse. Oh, yeah, ele não vai jogar. Mais uma morte e depois saímos, vamos squad. Yeah, mas bora dar-me squad, tipo, já não tem graça. Olha aí. Foi um aviso. Para aí. Onde é que ele anda? Pô, se tu. Olha aí. Ixi, nem sei o que eu estou a fazer. Vai demais o Jordan. O Jordan, manda moia, soca-me. Ou dá. Ok, easy. Feito. Foi tiro de aviso, juro, bora fodê-lo. Não. Bora fodê-lo, onde é que ele está? Ele está ali. És tu, Omar? És tu, não és, Mar? És tu, não és? Onde é que estás? Ah, ele é gaja! Ah, what? Ah, onde? Isso é da grande, isto que eu acabei de partir. És tu? Onde é que estás? Dança, quando és tu? Dança! És a gás, és isto aqui. Pronto, bora foder o gajo! Para, Leandro! Já parou, anda, onde é que ele está? Está ali, eu estou a ver, está naquela casinha, vai buscar. Olha aí, está-se bem, mas para.
espera aí, bora ficar aqui. Quase. Quase que lhe dei um tiro. Yeah, tu viste? Espera aí, eu estou a dar heal. Está-se bem, vou contigo. Onde é que está? Onde é que está a coisa que tu puseste? Onde é que puse? Ah, está aqui. Telo! Pá! No scope. Oh, quase acertei. Eu estou a dar heal, tipo, está tranquilo, está favorável. Yoga, tu pôs no run zone. Está ali o gajo. Quase. O gajo é a gaja com asas, não é? Sim, o gajo, ele é o preto. Parem, parem, parem. Oh, bora sair. Não, para de lutar. Peace. Fuck, not a war. Parem de lutar, eu não luto. Eu só luto com o... Eu estou aqui, olá. Onde é que o gajo está? O Melee, onde é que ele está? Boa, matam. Estou aqui, estou aqui. Desculpa aí. Ixi, falhei. Falhei todos os tiros. Vou pegar numa sniper tua, Leandro. Está-se bem? Está-se bem, eu dei toda uma de volta. Eu tenho 4. E quase acertei. Come here, boy. Olha, bora de pickaxe. Lol. Parem de lutar. Olha, tens a braçadeira. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Para aí. Para, para, para. Para. Falei que não. Não. Ei, ei. Quero que tu vá. Vai tomar no cu. Vamos a construir o bada bem. Oh shit. Não. Não. Ah, fiquei preso. Olá, olá. Ei, não grilho. Falei. Caí na árvore. Bora squad, bora squad. Anda lá. Anda lá, bora squad. Estou farto de jogar com esse gajo. Estou farto de jogar com esse gajo, sei. Com coisa. Com a Turkish Biceps. Yeah. Eu vou jogar com o Jordan. Bora sair. Vamos jogar. Quero ganhar hoje. Só ganhei uma vez. Sai, sai. Melee que for pistas, ok? Gado, ou se eu vais tu no random boss, gado. Dê-me o leite. Gado, prende o zame, vim em uma zona net. Já, tu vais para no random. Jordan. Xis, mas aí microfilme é hard, gado. En plus, mais voilà mon jour de spiel, les gars, c'est pas ça, visto. Laisse-moi aller, ciao. File avec moi. Eu tenho 400 V-Bucks. Eu quero comprar. Eu quero aquela crowbar. Aquela pickaxe que está à venda. Tipo, não está à venda, mas tipo. Para fazer um challenge. Tchau. Eu até faria, mas tipo. Deal damage. Oh, não. Tchau. Joel de John Boyes. Valdenka. Kiko ou Omar? Lol. When you try your best, but you don't succeed. Shut the fuck up. Get a motherfucking GA0B0B. Oh, não vais ver? Quando? É, não é como o Benfica roubou-nos o campeonato outro ano, não é? Devia ter perdido tantos aqueles pontos. Entrou o quê? Eu estou no jogo? Tu é que não estás? Sai Shrek Knight? Não, eu estou aqui com o Shrek, com o Turkish. Pulou. Espera aí, saí. Convidem-me. Quero que tu vá tomar no cu. Ou não é para começar a spamar? Yeah. Ele
fodeu. Começa, Jordan, join. Espera aí, ele está a entrar. Enquanto isso, espera aí, enquanto o Wiz deixa-me ir ao Spotify. Enquanto ele está a entrar. Sabe, hoje foi.